Fala, galera do YouTube aí. Salve, quebrada do YouTube. Tá, eu não sei o que dizer no início do vídeo. Sou eu aqui. Só pra quem quer saber, meu nome é Rafael. E eu pretendo mudar o nome do canal pra Gaskets. E pelo que vocês estão vendo aqui, ó. Gente, eu fiz um mini APzinho pro Sage. Vocês sabem que eu comprei um Sage, né? Eu tenho um vídeo, né? Aí aqui. Eu ainda pretendo terminar. Eu fiz quatro pneuzinhos, né? Quatro pneuzinhos. Isso daqui é pra, tipo, peraí. Ele fica assim preso. Esse negócio aqui é de gasolina. E isso daqui são os botões que controlam as coisas. Isso daqui foi um acidente. Tipo, ele vive bebendo óleo, latinhas de óleo e plof, caiu. Isso daqui é uma TV. Eu ainda pretendo botar uma imagem, ó. Ela é retirável. Eu curti bastante. Ainda pretendo terminá-la. E eu vou. Eu vou terminá-la e vou postar um outro vídeo dela, tá bom? Então, né? Isso daqui eu fiz pra poder gravar os vídeos. Tipo, botar ela assim, ó. Vou mostrar. Ó. Aí eu passo assim. Muito show, muito show, muito top. Eu curti muito. Bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo.